Sim, a cosplay, eu não falo nada que vai ficar boa, porque eu realmente não sei como é que ela pode ficar. Mas a gente vai começar já com essa camiseta, ó. Essa camiseta aqui que eu fiz. Ela não vai ter aranha aqui atrás, mas não vai ter esse problema. Porque normalmente vai ter um negócio que vai tampar essa aranha. Ou seja, ela vai ficar aqui. A gente pode até fazer uma asa de teia aqui, ó. Bom, então, o primeiro passo é... fazer, eu pensei em fazer o que? A luva, né? Porque para tampar isso daqui, precisa de um negócio. Então, o que, que eu pensei em usar isso daqui? Bom, galera, eu pensei em usar isso daqui, ó. Vocês estão vendo esse fio? É para isso daqui, ó. Agora, é como se tivesse um fio aqui, ó. Vocês conseguem ver? Aí, ó, eu consigo puxar. Só que eu já consegui abrir um armário, mano, muito louco. Bom, eu pensei em usar esse daqui. Só que ele tem uma coisa, ele tem muito cara de caseiro, olha aqui, porque ele tem esse tubinho, né? Tem esse tubinho? Ele tem esse tubinho. Então eu pensei em não usar ele. Não vou usar ele porque ele tem uma cara meio assim. Que é, bom, a gente tem que... O que é de consultar é essa minha revista que eu fiz o review aí no canal. Ver que ela é muito boa. Tá, ó aqui, ó. Olha como é que é os lançadores de teia. É bem... aí, ó, ó como é que é. Então, o uniforme mais ou menos vai ficar assim, ó, como do Tom. Mas a calça eu acho que não vai ter. Eu não sei, talvez tenha, talvez não. A gente vai decidir, talvez eu só faça a parte de cima. Bom, eu vou ver aqui. E galera, eu também vou fazer aqui, ó, o traje caseiro do Homem-Aranha. Esse traje. Traje caseiro. Tá bom. Não vai ter na revista. Como vocês viram como é que é o lançador de teia? Eu pensei em usar esse daqui, ó. Esse. Esse aqui, ó. Esse. Que atira um disquinho, né? Só que eu só tenho um. Eu só tenho um. Se eu tivesse dois, ia ficar ótimo, né? Ia ficar igualzinho, ó. Porque esse aqui é um design mais parecido. Então, bora fazer aqui a minha luva. Como é que eu vou fazer minha luva? Vou mostrar pra vocês agora. Então, aqui, ó, galera. Ó, o que que eu fiz? Eu coloquei minha mão aqui, ó. E contornei. Isso daqui já tava um tempo aqui, mas, né... então, vocês têm que colocar o tamanho que você quer a sua luva. Eu fiz até aqui, ó, porque vai pegar até meu ombro, né? Então tem que ser bem grande, ou seja, ó. Vai vir até aqui, ó. Vou pegar até... ok, aqui tá bom. Mas uma coisa. Como é que a gente vai fazer o lançador de teia? Tá bom. Como fazer o lançador de teia? Eu vou fazer bem assim, ó. Colocar fita isolante. Quando estiver pronto, eu vou passar fita isolante aqui.
Então, galera, não precisa se preocupar com essa parte aqui, porque tá muito fina, né? Uma dica é assim, ó, nunca costure aqui em cima, ó, nunca costure aqui em cima. Costure mais ou menos aqui, assim, ó, 1 centímetro, mais ou menos assim. E pra recortar, usa uma tesoura apropriada para tecido, porque senão você vai fazer um negócio todo torto. Aqui, ó, a gente vai fazer mais ou menos aqui, ó. A costura, entendeu? Não, a costura vai ficar aqui, ó, e a gente vai cortar aqui e vai indo. E vai indo e vai fazer um negócio. Tá. Pra não ficar aquele negócio feio, lançador, o que que a gente vai fazer? Eu vou pedir ajuda aqui. Bom, então, galera, aqui, ó. O que que vocês vão precisar? Disso daqui, ó. O que que isso daqui vai ser? Essa parte aqui, ó, pra fazer um, meio que um relevo aqui, ó. O que que vocês vão precisar? Daquele plástico que vem embaixo do bolo do balduco? Então, vocês vão precisar. E o que que vocês vão colocar? Vocês vão colocar aqui, ó. Mais ou menos aqui, pra fazer um relevo na sua mão. Então, aí vocês vão colar aqui, ó. Não, na própria luva, eu vou fazer já um negocinho assim de fita isolante. Mas aqui a gente vai precisar o quê? Pintar de verde, então, ou de preto. Então, bora lá pintar. Então, galera, pegamos aqui, ó. Já peguei dois. Bom, é bom você passar um paninho pra não ficar sujo aqui embaixo, ó. Então, a tinta que eu encomendo pra vocês é essa daqui, ó, de uso geral. Aí você pode já fazer as coisas. Então, tem que sacudir primeiro, separar um do outro, só pra não. Faça aqui um pouquinho a câmera rapidinho, só pra. Faça bem, isso. E dá de ver que ficou um preto bem legal. Então, deixa eu só. Galera, esse branco que tá aparecendo ali é. Oh, nossa. Virou aqui. Pintei aqui meu dedo, mas tudo bem. Tá, vai. Nossa. Pera que eu tenho que pensar. Aí, ó, galera, chamei uma pessoa pra me ajudar. Que não é minha mãe, tá? Mas. Não é minha mãe, sério, de verdade. Ó. Porque eu não tava conseguindo porque ele é muito leve. Aí tem que ter uma ajuda técnica. Agora, galera, a gente só precisa esperar secar pra gente o quê? Virar pra baixo e pintar embaixo. Então, vamos esperar. Então, galera, o que que a gente vai precisar fazer agora? Os dardos de teia. Bom, galera, pra fazer o dardo de teia é bem simples. E, galera, eu troquei de camiseta porque tava com medo de vai que suja, sei lá, aquele lá. Que eu adoro aquela camiseta. Então, a gente vai precisar de um EVA. Um EVA. Então, um EVA e um papel assim um pouquinho mais duro, ó. Que eu tava tentando fazer o desenho do Mary de outro lado, mas não deu certo. Ó, aqui atrás assim, tudo faz, ó. Uma coisa assim, ó. Um papel, tá. Como é que a gente vai fazer o papel? Vocês têm que pegar primeiro uma caneta pra marcar como é que vai ficar. Tá, tá Bom, bom. então, galera, aqui, ó, já peguei aqui negócio. Então, aqui, ó, pega um transferidor, alguma coisa assim do tipo, pra quê? Pra você marcar aqui um quadrado. Bom, a largura dele vai ser de mais ou menos 1,5 milímetro, assim, 1,5 milímetro. Deixa eu diminuir aqui. Ah, não. Tá diminuindo. 1,5 milímetro, ó. Ai! 1,5 milímetro tá aqui, assim, ó. Ah, deixa eu focar aqui, ó. Tá ruim. É, pega do zero e vai até aqui, ó. Nesse tracinho antes do dois. Deu, é isso. E aqui, ó, pra fazer já a largura, vocês vão ir daqui. E vão fazer mais ou menos uns 4 centímetros, milímetros, por aí. Aí agora você vem aqui e faz aqui assim, ó. Aqui. Agora só vindo aqui pra cá. Não precisa ficar muito reto, tá? Porque não ficou reto. Mas aqui, ó. Você faz um negócio mais ou menos assim, ó, porque depois é só você cortar. O que que eu recomendo vocês fazerem? Corte dois pra você colar um em cima do outro pra ficar mais ou menos uma grossura legal. E vai ter um negócio que vocês vão ver que eu vou fazer aqui. Então eu vou fazer outro aqui e já volto. Bom, então, galera, fiz aqui, ó, dois. Fácil de fazer. Agora é só recortar pra colar um em cima do outro. Aqui, ó, galera, eu fiz já os dois aqui. Tá. Ali me ajudou a gente tá fazendo outro.
Agora é só passar a cola aqui, ó. Tanto faz cola quente. Ih, voa. Tá, cola quente ali. Cola quente ou. Cola de silicone, tanto faz aqui. Passa aqui. Eu usei um papel que é grosso, que eu não sei qual é o nome mais ou menos, mas se você ir na loja e tentar achar um papel assim, um papel bom, sei lá, vocês sabem aí, ó. Vai ficar assim, ó, uma grossura até que boa. Agora eu vou colocar um peso aqui em cima. E vocês já já vão ver pra que servem isso daqui. Bom, mas primeiro, o que é? Isso daqui vamos esperar secar para pintar de prata. Bom, galera, é bem provável que tipo, vai ter três partes, alguma coisa assim, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Então, vai ser assim. Muitos vídeos eu não vou começar, tipo, e aí, gente, quem fala que eu vou começar já falando como aconteceu, como eu tava ensinando a fazer o lançador de teia do Homem-Aranha. Tá bom? Então, vai ter bastante partes aí pra ensinar, né, a fazer. Então, bora terminar aqui de pintar e recortar, colar. Aí, ó, galera, os dois artes estão prontos, ó. Eu passei essa listrinha aqui, porque no traje do Homem-Aranha tem uns detalhes aqui no lançador de teia. Que eu fiz assim, ó, com isso daqui. Mas se vocês não quiserem, tanto faz. Mas só pra lembrar que esses daqui vão ser os dados. Se vocês quiserem fazer mais pra fazer, por exemplo, ah, eu quero fazer mais porque eu quero, né? Faz que vai ficar legal. Eu vou fazer até um mecanismo pra encaixar assim e tirar. Que vai ficar assim, ó. Encaixar, tirar. Então eu vou fazer mais dois aqui só pra fazer uns detalhes legais. Então, galera, como é que tá ficando? O dado tá aqui e o papel tá aqui que eu vou encaixar. Como é que vai ser? Tá vendo aqui o dado? Ó, o papel, você tem que pegar o dado que você fez e medir, ó, como é que vai ficar. Você tem que fazer uma medida mais ou menos assim, ó. E olha, ele vai encaixar direitinho. E o que que vai acontecer aqui? Ó, você vai encaixar, né? Vai deixar um espacinho aqui, ó. E eu vou o quê? Vou encaixar aqui um negócio. Bom, você pode cortar o excesso, que teve um excessinho aqui no meu. Eu vou cortar agorinha, ó, com vocês. Só. Aqui, ó. Aqui o excesso, ó, dobra aqui, ó. Tem que dobrar pra fazer isso daqui, ó. E agora, só pra tirar aqui, ó. Você tira aqui. E agora, você tem que pegar um bem pequenininho. É complicado? É muito. Mas vale, pra mim vale a pena, né? Não sei pra vocês. A não ser se vocês não queiram fazer isso, né? Aí vocês não precisam ficar aí pra vocês. Vocês podem só simplesmente colar o dado. Aqui, ó, galera. Fiz essa abinha aqui, ó. Que é o quê? Que ela vai segurar aqui no negócio. Então, galera, como tava vendo ali meu vídeo, a minha convidada, aí, ó, vocês têm que colar aqui, ó. E vai ter essa abinha aqui, ó. Essa abinha que vai segurar o dardo. Bom, só vou passar aqui um negocinho e eu já volto. Aqui, ó, galera, ó, só pra mostrar como é que vai ficar. Tá aqui, ó, o papelzinho, ó, já tá pronto aqui, ó. Agora é só fazer assim, ó. Vai ter aqui o dado, que eu vou colocar uns detalhes melhores nele. Aí só vou fazer assim, ó. Facinho. Agora eu vou fazer o outro e agora bora pintar.